Essa semana tivemos um update no CS2 e algumas informações foram vazadas depois que o jogo foi atualizado. Ao mesmo tempo, o dono da coleção de skins Printstream se pronunciou a respeito da falta do efeito holográfico nessas skins maravilhosas, que, na minha opinião, é uma das melhores coleções já feitas pro CS. Isso tudo tá acontecendo ao mesmo tempo e eu tô criando uma expectativa muito grande para que uma grande atualização no CS2 esteja finalmente chegando para, principalmente, trazer um novo conteúdo, consertar os problemas do jogo e os problemas das skins, que estão bugadas há muito tempo. Realmente, a Valve parece que às vezes simplesmente abandona o game e não trabalha nos updates e nos consertos de bugs. Mas dessa vez, aparentemente, tá chegando. O fato das skins Printstream terem perdido aquele efeito holográfico que elas tinham no CSGO é apenas uma das coisas que tá errada nesse jogo. E eu nem quero ficar falando muito a respeito do gameplay em si. Eu tô gostando sim de jogar o CS2. Ele ainda não tá maravilhosamente liso como era o CSGO. Mas recentemente eu troquei de computador, montei uma build nova, um PC muito mais forte do que o meu antigo, com o processador que aparentemente é o melhor processador do mundo para jogar CS2, que é o 7800X3D, e eu percebi que o jogo é muito pesado. E para você conseguir rodar o CS2 com a sensação de ser leve e liso como o CSGO, você precisa de uma máquina atualizada. Além disso, o que precisa ser atualizado, obviamente, é o game, para ficar cada vez mais interessante, atrair novos players. E depois dessa última atualização que rolou alguns dias atrás, no dia 8, surgiram vazamentos a respeito de algo que a gente já tinha comentado aqui no canal anteriormente, e o Gabe Fowler, que foi o leaker, né, que foi o informante que vazou isso, ele está aí mostrando pra galera que aquele boato das keychains, dos chaveiros nas skins, é real, e agora realmente foi revelado dentro dos arquivos desse último update pro CS2, tá? Aparentemente a gente vai ter sim os chaveirinhos nas armas. Inclusive, a própria comunidade vai poder criar esses chaveiros e colocar na oficina da Steam, assim como os mapas e skins, né? Agora, realmente, o Gabe Fowler conseguiu mostrar evidências de que os chaveiros vão ser adicionados. Eu não acho que é isso que a comunidade espera e também não acho que é isso que o jogo precisa, mas se essa for apenas uma pequena parte desse grande update que pode estar chegando, beleza, né? Tomara que seja só a ponta do iceberg realmente. Tá querendo skins novas para jogar o CS2, né? Então usa suas skins antigas e troca. Ser bem sincero com vocês, não me anima muito essa ideia de chaveiros. Eu gosto das skins do jeito que elas são e não acho que seja necessário você colocar um chaveiro ali pra ficar balançando na sua arma no meio do competitivo. Mas de qualquer forma, eu tenho certeza que vai ter gente que vai curtir essa parada dos chaveiros. Talvez a gente tenha chaveiros de times no próximo Major, quem sabe. Pois bem, depois dessa atualização, mais alguns arquivos foram descobertos pelos leakers, e eu não vou ficar entrando em detalhes aqui o que aconteceu em cada uma dessas linhas, porque aqui no canal a gente foca mais no mercado das skins. E bom, algo que provavelmente tem muita relação com skins que o leaker Thor descobriu e postou no Twitter é a respeito de um pacote de presentes que vai chamar Discreet Loot List. Eu não tenho certeza o que é que vai significar isso daqui, mas é como se fosse uns presentes embrulhados ali. Então, basicamente, as coisas que apareceram e que os leakers descobriram após esse update foram realmente a confirmação, né, dos chaveiros que já vinha se especulando há bastante tempo, esse novo item aí, né, loot list discreta, e também, aparentemente, as pessoas vão poder publicar músicas na comunidade da Steam, na oficina. Eu acho bem legal porque, apesar de não ser nada confirmado, mostra que a Valve provavelmente vai soltar um update em breve, liberando todas essas coisas ao mesmo tempo. E se isso vier
sozinho, sem nenhum acompanhamento, né? Cara, vai ser só tipo a entrada, né? Precisa ter o prato principal, velho. E o prato principal para mim seria uma operação. Sem dúvidas, aquele gostinho de novidade, uma atualização grande, com várias novas skins, com realmente algo para se fazer no jogo, diferente de simplesmente ficar ali jogando o mesmo competitivo de sempre. Missões. É isso que a gente quer, Valve. Por favor, lança logo uma operação no CS2, acompanhada de diversas novidades, novos agentes, até mesmo as facas que. Basicamente, a gente precisa que sejam lançadas eventualmente, por exemplo, toda a família ali de Skeleton, Nomad, etc. Na fase 1, fase 2, fase 3, fase 4, Rubi, Safira, cara, seria sensacional. E falando sobre o mercado de skins, ele tá sempre em alta quando os players online do CS estão em alta. Mas se os players online começam a cair, simplesmente por falta de atualizações ou por muitos hackers, pessoas quitando, o mercado de skins mantém uma linha reta ou às vezes começa até a corrigir. Só que eu vou ser bem sincero com vocês, eu já tava achando um ótimo momento para comprar skins na baixa e agora com todos esses fatos juntos, eu acho que é o melhor momento para você realizar o seu sonho e comprar o item que você tanto quer, porque, cara, daqui para frente eu espero realmente que o mercado de skins comece a ter uma alta se a gente receber essas novidades antes do Major de Xangai, porque uma nova operação vai trazer novos players, vai aumentar a player base do CS e vai fazer as skins valorizarem. Agora, falando de skins, eu fiz uma compra recentemente que foi uma aposta pro futuro. Eu comprei essa M4A1S Printstream StatTrak Factory New, que tem o segundo menor float do mundo. E se vocês acompanham aqui o canal, vocês sabem que skins com float baixíssimo têm um overpay muito alto por elas. Porém, a coleção de skins Printstream tá bem média no CS2, né? A skin não tem mais aquele efeito holográfico que ela tinha, muito conhecido também como efeito pearlescente, principalmente aí na gringa. Então ela ficou meio que sem graça, ela perdeu a cor que ela tinha conforme a iluminação, né? O reflexo que rolava aqui na parte branca da skin. Não apenas a M4, mas também na Desert Eagle e na USP. Uma coleção de três skins até o momento que vem para desbancar a coleção Azimov, por exemplo. Porque as pessoas amaram todas as skins Printstreams. Eu me arrisco a dizer que é a melhor coleção já feita no CS. Pois bem, esse efeito pearlescente que eu tanto amava no CS2, apesar dele ser sutil, cara, era muito legal. Ela tem tipo uma espécie de camada perolizada, né? A skin Printstream, ela se comporta de acordo com a iluminação, trazendo um tom um pouco mais rosado ou um pouco mais pérola mesmo, e faz a skin ter um pouco mais de graça, porque você parece que você está jogando com um item semi-holográfico, né? Não é necessariamente um efeito holográfico igual os stickers, igual algumas poucas skins têm. É um efeito perolizado, cara. Efeito pearlescente. Esse termo aí até hoje eu não entendi ao certo, mas de qualquer forma, JTPNZ, que é o designer por trás da coleção de skins Printstream, é um gênio. E recentemente ele fez algumas postagens no seu Twitter que me deixou muito esperançoso. Postagens essas muito legais que a gente já vai conferir, onde existe uma interação com o público para ele revelar as próximas informações que ele está escondendo. Ele é um cara
muito inteligente, ele criou essas skins e 3 já foram adicionadas no game. E tenho grandes motivos para acreditar que a próxima escolha da Valve vai ser AK-47, porque você tem a M4A1S de um lado. Quem quer fazer um inventário temático quer ter várias skins na mesma coloração, principalmente se foi aí um inventário preto e branco, né? Cara, você ter várias opções de skins print streams só vai colocar mais dinheiro no bolso da Valve, que no fim das contas é uma empresa, precisa lucrar e eles têm basicamente a maior parte do lucro do CS com a venda de skins e a venda de chaves para você abrir as caixas. E bom, por que que eu acho que além do conserto desse efeito holográfico que falta nas skins print stream, tá vindo também em breve a AK-47 print stream e muito provavelmente, além dela, a AWP print stream também. Que não é a minha skin favorita dessa coleção, eu acho que a AK, se for lançada, vai ser uma das AKs mais legais do CS. Mas a AWP também seria uma boa escolha. Pois bem, vamos lá. Eu sigo esse designer, o JTPNZ, e antes de postar esse vídeo aqui, que a gente já vai assistir para entender um pouco mais o que que ele e a Valve junto estão planejando, vamos ver a primeira postagem que ele fez depois de meses inativos no Twitter, galera. Literalmente, ele postou, tipo assim, a última vez de verdade no mês de junho, velho. O cara ficou um tempinho, 2 meses inativo. Alguns dias atrás, aí no dia 6 de agosto, ele renasceu o Twitter dele, digamos assim, repostando um trailer muito foda, que foi esse trailer que a ESL postou, né, do IEM Cologne 2024. Eu cheguei a ver esse trailer, cara, eu digo isso de passagem, assim, um dos trailers mais fodas que eu já vi a respeito do CS. Acho que a gente tá aqui hoje pra, né, ficar vendo coisas legais. Vamos ver esse trailer também de novo, cara. Se você não viu, você vai ver pela primeira vez. Eu vou ver de novo, meu mano. Que trailer foda. Você começa com o Mones ali, né? Miradinho de AWP. Bandeira da G2. O Nico segurando. E esse é o Zayu. Mano, olha o nível de realismo desse trailer, velho. Você é louco, vê esse trailer aqui, dá vontade de jogar CS da hora, velho. Que absurdo a nível de cinema que eles conseguiram produzir. De verdade, ficou muito, muito louco esse trailer aqui, velho. Dando continuação, o designer criador das skins print stream comemorou, alguns dias atrás, o aniversário de 4 anos desde que essas skins foram lançadas. A primeira adicionada no CS2, aceita lá na comunidade da Steam, foi a Desert Eagle Print Stream. E ele fez esse post aqui, né, falando que para celebrar esse 4º aniversário, ele tinha um anúncio muito importante para fazer a respeito da sucessão das skins Print Stream pro CS2. Eu não entendi ao certo se, quando ele falou aqui do sucessor para Print Stream, se ele tá querendo dizer uma nova coleção ou novas skins Print Streams aceitas pela Valve, digamos assim. De qualquer forma, ele postou essa foto aqui, que tem algumas mensagens escondidas, inclusive um bilhete aqui, né? Eu acho que você se perguntou aonde eu estava. Basicamente fazendo uma menção para o efeito holográfico faltando nas skins Print Stream, né? E aqui tem uma mensagem, tipo assim, eu voltei para deixar você saber que eu tenho uma coisa para você. Então ele realmente
tá se comunicando com a comunidade falando que tem um update a ser feito. Tá escrito aqui update pending, né? Ou seja, um update que precisa ser feito. Continuando, ele postou tipo esse meme aqui com as skins Print Stream quando tinha um efeito holográfico no CSGO, que é basicamente o Wolverine deitado ali olhando pra Desert Eagle quando ela tinha o efeito Print Stream no CS, que, nossa, era muito mais legal. Se liga a coloração ali da Deagle, muito massa, velho. Bom, ele fez esses posts pra chamar a atenção da comunidade para o puzzle que ele iria soltar aqui, que alguém precisaria decodificar uma senha pra ele fazer finalmente o anúncio. Então ele postou aqui, né, tipo, contando um storytelling, uma historinha, nós precisamos hackear no sistema, me ajude a decodificar a senha da database. E ele postou aqui 4 fotos, né, que se a gente juntar, é basicamente uma senha aí que precisa de 5 palavras, né, não necessariamente palavras, né, cada uma dessas áreas aí seria 3 dígitos, e alguém precisava decodificar isso daqui respondendo no chat pra ele postar o anúncio. Pois bem, não era tão difícil assim, porque se você abria a foto, aparecia aqui escondido na primeira imagem a AK-47 e a M4A1, na segunda imagem a AWP, na terceira a USP e na quarta a Deagle. Acontece que quando você olha as skins Print Stream, existe aqui um código em cada uma delas. Na USP a gente tem underline B11, na Deagle esse código é underline B15 e na M4A1S, se a gente procurar aqui, eu não tenho certeza aonde que fica. Tive que pegar uma M4A1 sem o status track, tá aqui, ó, underline B42. Bom, rapidamente um usuário decodificou, pegando também as fotos da AWP e AK, da comunidade da Steam, onde o código da AK era ali B42 e da AWP B45. O cara mandou ali essa sequência aí, ó, B42, 42, 45, 11, 15. E aí o JTPNZ respondeu esse tweet falando: senha correta. Bom trabalho, agentes. E aí ele decodificou, mandou uma outra mensagem assim, ó: parece que a nossa antena tá super aquecida, precisamos de 12 horas de cooldown. Ou seja, 12 horas depois ele voltou ao Twitter. E pois bem, depois dessas 12 horas que passaram, que as pessoas conseguiram decodificar a primeira mensagem secreta dele, ele postou esse vídeo. E pô, aqui a gente vai ver como que o criador é um gênio, cara. Ele fez toda uma história, pá. Então, ó, fãs do CS2 e das skins, é bom ver todos vocês novamente. Eu sou o JTPNZ, ou Non, né, que é o nick dele. Hoje é um dia muito bom. Ele finalmente vai fazer a atualização que ele estava prometendo. Amém. Ok, tá trabalhando nos modelos atualizados das skins Print Stream no CS2. Finalmente está completo. Amém, cara, amém. Olha lá. Falando da parada lá do pearlescente holográfico. Por que que demorou tanto? Me fala, cara. Travou tudo. Porra. Porra, velho. Esse cara é um gênio, mano. Olha que doido, velho. Foi hackeado. Precisa decodificar umas paradas. Cara, ele tá conseguindo prender a galera com esse storytelling muito louco. Mais senha? Não, chega de senha, cara. Ou foi aquela senha lá da primeira parte da decodificação? Postando, então, que a rede estava de volta online e postou aqui mais um código que a galera precisava descobrir, mano. O cara não desiste fácil, o cara não larga o osso, não, mano. Basicamente, ele falou aqui, ah, agentes, chequem o B15, acho que é Desert Eagle, e faço um report back pedindo aí mais uma senha. Aparentemente era try again, né? Tente de novo. A galera rapidamente descobriu. Pois bem, a gente percebe que o cara é realmente um gênio, né? E depois de fazer esse update, finalmente eu acho que a gente tá chegando perto da data que isso vai acontecer. Porque uma hora atrás, logo antes de eu começar a gravar esse vídeo, ele postou a segunda parada que precisa ser decodificada. E ele falou assim: a nossa rede tá online, e ele fala aqui que aquela foto é uma das nossas Print Streams, né, um dos nossos aparelhos Print Stream. Chequem o B15, reportem de volta, eu não gosto de onde isso está indo, a verdade está escondida dentro dos seus olhos.
E aí ele postou essa parada aqui. Operation Pre-Stream, meu Deus, será que tem a ver com o CS? Meu Deus do céu, o cara tá fazendo mó auê. Tem outra senha aqui que a galera já tá meio que tentando decodificar. Pode ser try again, né? Tente de novo, que esse cara 23 minutos atrás postou. Pode ser the truth também, né? A verdade também cabe. Ou não é nada disso. Ele falou para checar a B15, né? O dispositivo B15, que nada mais é do que a Desert Eagle Printstream. E, porra, sei lá, velho. O que, que vai ter aqui nessa skin pra gente encontrar e decodificar? Aqui tem alguma coisa escrita, ó. Eu vou responder alguma coisa pra esse cara, mano. O que tá escrito ali, velho? Tive uma ideia. Vou pegar a minha Desert Eagle Printstream aqui na vida real e vou ler, porque ali tá muito longe, mano. Tá muito longe. Tá escrito Handle with Care, que é manuseio com cuidado. Mas eu acho que isso não é o código, porque a primeira palavra tinha só 3 letras. Caralho, o que esse cara quer que a gente descubra, velho? Não sei não, mano. Aqui tá meio que espelhado, né? Mas é Handle with Care mesmo, cara. O que mais que tem aqui escondido? Bom, a gente tem aqui a lore da skin, né? Não sei se isso tem a ver. Acho que não. Esse password também pode ser números, né? Tem um cara comentando aqui 445-44844. Rapaz, como é que eu vou saber o que é pra fazer aqui, velho? Bom, ele tá falando que a verdade está escondida nos olhos. O que, que esse cara tá tentando falar, mano? Não faço a menor ideia, velho. Ó, eu tive uma ideia. Caralho, mano. Que genial, viado. Ó, aqui, tá vendo que tem esse retângulo aqui que tá mirando no carregador? Mano do céu. Eu acho que a brisa é o seguinte. A gente tem que entrar no CS equipado com a Desert Eagle Printstream e recarregar ela. Bom, vamos lá. Vamos ver se é isso mesmo. A gente precisa aqui recarregar. Nossa, mas é difícil. Calma aí, vou botar em câmera lenta. Ó, temos que atirar pra gastar uma bala, recarregar, e aí a gente vai ver alguma parada ali. Nossa, mano, mas é muito rápido. Ah, tá escrito ali. Tá escrito try again. Vou fazer de novo, vocês vão conseguir ver ali que na hora que volta o pente, dá pra gente ler. Se eu colocasse mais devagar, dava pra ler mais fácil ainda, mas tá escrito ali, try again, mano. Bom, vamos participar aqui, né? Vai que ele retweeta o meu comentário. É try underline again, mano. Cê é louco, o cara fez mó historinha pra galera descobrir e tal. Provavelmente agora ele vai divulgar algo e eu descubro e volto a falar com vocês, mas tô bem ansioso aí, porque, mano, o criador das skins Printstreams é um gênio, ele criou todo o enredo. E eu recentemente investi nessa Desert Eagle Printstream com 4 rocks holográficos, um dos menores floats do mundo pra Scraft, 3 zeros depois do ponto. Então, eu, mais do que ninguém, além de ter lá a M4S com o menor float do mundo, segundo melhor float do mundo, na verdade, né, e essa Deagle, eu quero muito que essas skins voltem a ter o efeito perlescente, o efeito holográfico, já que além das 3 skins Printstream que eu tenho na minha coleção, que são a Deagle que eu mostrei pra vocês, a M4 e também essa USP, eu tô segurando algumas outras skins Printstream já há algum tempo aqui, como uma espécie de um investimento a longo prazo, porque eu já esperava que esse efeito holográfico das skins fossem consertados. Então, quem sabe eu não compro até mais umas. Em breve a gente faz uma análise do mercado para saber se essas skins aqui começaram ou não a valorizar depois de todos esses anúncios do designer. E eu também quero saber a parte final desse anúncio aí que ele vai soltar depois da segunda parte da decodificação. Então acompanhe em breve a continuação desse vídeo aqui no canal. E dessa vez foi longo, mas caraca, mano, fiquei surpreendido por todo esse negócio aí que o JTPNZ criou. A gente se vê em breve, tamo junto, falou!